Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Aqui é o Luiz Carlos Burgos falando outra vez com vocês. No vídeo de hoje, nós vamos testar o funcionamento do amplificador Classe D num simulador. Para isso, a gente vai usar um simulador gratuito que é online chamado FaustAD ou FaustEd. O link para você entrar nele está na descrição, você não precisa nem se registrar nem nada. É um simulador em Java que a gente já tinha mostrado aí em outro vídeo do canal e nele a gente vai testar como funciona o amplificador classe D que a gente já falou em outros vídeos aí para trás, né? Então, pessoal, nós fizemos aqui o circuito, um amplificador operacional. Numa entrada dele vai o sinal de áudio que nós simulamos aqui como uma onda senoidal. Inicialmente nós deixamos a frequência dele em 100 Hz. O sinal de amostra, de amostragem, que é o sinal triângulo, nós deixamos inicialmente em 2 kHz. Na saída aqui do operacional, nós vamos alimentar o gate dos dois MOSFETs que vão chavear, MOSFET de cima de canal N, o de baixo de canal P, e no meio dele está aqui a bobina, o capacitor, e aqui a carga, que nós simulamos como se fosse um alto-falante de 8 ohms, uma caixa de som. Então aqui embaixo nós temos três pontos que nós vamos pegar a forma de onda. O primeiro ponto é o source, que é aqui o sinal alternado, o áudio que vai entrar aqui no circuito, que vai passar pelo amplificador. O segundo ponto aqui, ó, vai ser a saída do operacional e os gates dos MOSFETs, que é esse ponto de teste aqui. E o último ponto vai ser a saída aqui na carga, ou seja, em cima desse capacitor e na carga de 8 ohms que está simulando um alto-falante, tá? Pessoal, inicialmente eu coloquei aqui, ó, a tensão de 1 volt para o sinal de amostra e a tensão máxima para o áudio também 1 volt. O máximo da tensão do áudio é 1 volt. É claro que o sinal de áudio você pode aumentar ou diminuir a tensão de pico a pico dele de acordo com o controle de volume do aparelho. Mas nessa experiência aqui a gente está simulando como se ele fosse 1 volt para o volume máximo e para outros níveis intermediários uma tensão menor, tá? Então nós vamos começar aqui, nós vamos ligar o circuito, nós vamos ter o sinal de 100 Hz, o áudio entrando aqui na entrada negativa dele, o sinal de amostra na entrada positiva ou entrada inversora e não inversora, e a saída dele, o sinal vai alimentar, o PWM vai alimentar os gates dos MOSFETs. Vamos ligar o funcionamento, vamos ver como é que funciona. Então observem o seguinte, aqui eu tenho o sinal de entrada, tá vendo? 1000 milivolts, 1 volt de pico a pico, tá vendo? Aqui o PWM que chega nos gates dos MOSFETs, tá vendo aqui, ó? O ciclo de trabalho deles muda de acordo com a mudança do sinal de áudio. E na saída na carga, ó, tá vendo? Eu tenho um sinal de 1,51 volt pico a pico, bem parecido com o sinal de entrada, tá? E vocês podem observar o seguinte, percebam que quando o transistor de baixo está conduzindo, ó, ele vai recebendo pulsos, o de cima corta. Quando o de cima conduz, o de baixo corta. Então perceba, ó, agora está conduzindo o transistor de cima e agora o de baixo. Mas observe esse pisca-pisca aqui na base não, no gate dos MOSFETs, indica o PWM mudando o ciclo de trabalho, nível alto, nível baixo, nível alto, nível baixo. Então perceba que quando está conduzindo de cima, ele vai conduzir e cortar com os níveis altos e baixos que chegam no gate dele, mas o de baixo fica desligado. Quando é o de baixo que está conduzindo, ele vai receber níveis altos e baixos, de modo para produzir aqui, nesse ponto em cima da carga, uma tensão correspondente ao sinal de áudio, ó, bem parecido com o da entrada, de 1,51 volt de pico a pico, né? Então observem aqui como é que é o sinal. Deixa eu parar aqui para vocês terem uma ideia. Tá vendo? Aqui ó, o nível alto que faz o MOSFET conduzir, o MOSFET de cima. Esse daqui é o nível baixo que faz o MOSFET de baixo conduzir. O nível de cima faz o MOSFET de cima funcionar. E o nível baixo faz o MOSFET de baixo funcionar. Tá? Porque são dois MOSFETs diferentes. Um é canal P e o outro é canal. Um é canal N e o outro é canal P. Tá? Então conduzo de cima, conduzo de baixo. Mas é sempre assim: meio ciclo conduz e corta o de cima. E no outro meio ciclo conduz e corta só o de baixo. Agora, eu quero mostrar uma coisa para vocês. Observe que aqui na saída eu tenho uma bobina de 100 mH ou mH e aqui um capacitor eletrolítico de 100 microfarads. São dois componentes grandes, uma bobina grande e um capacitor grande.
Mas normalmente não é assim que os amplificadores classe T trabalham. Eles usam uma bobina bem menor e um capacitor bem menor. Aqui, inclusive, o capacitor nem é eletrolítico, é um capacitor de poliéster normalmente. Agora, qual é o inconveniente da gente usar essas peças de valores altos? Bom, eu tenho um sinal de amostra de 2 kHz. Vamos supor, eu vou mostrar para vocês primeiro como é que é feito o controle de volume. Então, vou pôr para funcionar de novo. Eu vou mexer no controle de volume reduzindo o sinal de áudio, reduzindo o áudio de 1 volt para 700 milivolts. 700 milivolts. Observem como a saída, ó, o sinal na saída diminuiu. Aqui diminuiu, tá vendo? Aqui ficou 700 milivolts. Ah, o sinal da saída diminuiu. Ele diminuiu para 968 milivolts na saída, que vai para o alto-falante, tá? Então, se você reduzir o áudio, você reduz o sinal aqui, o que é lógico, porque você muda aqui, ó. Tá vendo como é que mudou o ciclo de trabalho do PWM? Tá vendo aqui, ó? Mudou o ciclo de trabalho do PWM. O que significa que agora os transistores vão conduzir menos tempo do que antes. Eles vão ficar ligados mais tempo, menos tempo do que antes. Quando era 1 volt, eles ficavam ligados mais tempo. Quando é 700 milivolts, eles ficam ligados menos tempo. Tá vendo aqui, ó? Olha os níveis baixos e altos aqui, tá vendo? Agora vamos reduzir de novo para 500 milivolts. Nós vamos reduzir ainda mais o ciclo ativo dos transistores. Ó, tá vendo? Ó, já diminuiu mais ainda o ciclo ativo dos transistores. E é claro que o sinal diminuiu aqui na saída para 596 milivolts. Um pouquinho mais distorcido, mas ainda bem próximo do original. Então vamos voltar para o normal aqui, que é 1 volt. Que é o que estava antes. Agora, e quando o sinal de áudio muda a frequência? Porque aqui eu apliquei um sinal fixo de 100 Hz. Mas como o sinal de áudio fica mudando o tempo todo de frequência, olha o que acontece. Prestem atenção na tensão daqui, 1,5 V, quando eu aumentar a frequência desse sinal de 100 para 200 Hz. 200 Hz. Olha o que que acontece. Olha, o sinal da saída diminuiu de tamanho. Ele continua mais ou menos próximo do original. Um pouquinho de distorção, né? Porque quando a gente chega mais perto da frequência de amostra, o sinal fica um pouco mais distorcido. E o nível de sinal na saída diminuiu de 1,5 V para 623 milivolts. E se eu aumentar a frequência aqui para 500 Hz? Olha o que que vai acontecer. Agora a frequência é 500 Hz. Dê uma olhada no ciclo de trabalho dos transistores. Olha, o sinal diminuiu para 165 milivolts. O que significa isso? Como eu tenho aqui uma bobina de valor grande, relativamente alto, e a frequência de amostra é só 2 kHz, então o que acontece? Essa frequência aqui, ela encontra uma certa dificuldade para essa para passar por essa bobina aqui. Então, à medida que os transistores chaveiam, o chaveamento deles encontra bastante dificuldade por essa bobina, então a tensão aqui vai diminuindo. Então, qual que é a ideia? Eu não posso usar componente de valor alto aqui, frequência de amostra baixa e componentes altos aqui na saída, porque à medida que o sinal de áudio aumenta de frequência, ele vai diminuindo a amplitude. E esses amplificadores classe D, ele tem uma resposta de frequência. O que que é resposta de frequência? É um determinado intervalo de frequências que ele mantém o ganho mais ou menos constante acima de 70%. Então, esse amplificador, ele tem que ter uma resposta de frequência de 0 até ou de 15 Hz até 15.000 Hz pelo menos, que é onde estão as faixas audíveis. Então, ele tem que trabalhar bem dentro dessa faixa. Então, com uma frequência baixa aqui de amostragem, 2 kHz, isso não vai ser possível. Então, para a gente conseguir manter a tensão de saída mais ou menos constante, a gente vai ter que fazer umas mudanças aqui nesse circuito. Quais são essas mudanças? Primeira mudança, nós vamos alterar a frequência de amostra. Ao invés de 2 kHz, a gente vai meter aqui 100 kHz. Então agora nós mudamos aqui a frequência de trabalho da amostragem. A frequência da amostragem agora vai ser 100 kHz, que é o mais usual.
E o áudio ele vai variar e a gente vai ver como é que mesmo assim ele consegue manter a tensão de saída mais ou menos constante. Então nós vamos ligar o circuito agora, aqui o PWM, tá vendo? Sinal de entrada, o sinal de saída, tá vendo? É claro que no caso do sinal de saída, para ele se parecer mais com o áudio, aqui tem uns filtros aqui na saída, tem mais capacitor, isso aqui é só para a gente ter uma ideia. E o valor aqui é 5,34 volts, tá? Agora, vamos supor que eu vou aumentar a frequência aqui para 1 kHz. 1 kHz. 1 kHz. Ele aumentou a frequência, tá vendo? Só que percebam aqui no valor da tensão de saída, ó. Ele manteve mais ou menos 5,35 volts, tá? Usando uma amostragem alta e uns componentes aqui na saída menores, uma bobina de 100 microhens, um capacitor de 560 nanofarads, tá? Vamos mexer na frequência agora, vamos aumentar para 2K. 2K. Mesma coisa, ó. Sinal de áudio com a frequência mais alta, com um pouco de interferência, mas isso é eliminado por filtros adicionais, ó, 5,35 volts. Vamos colocar agora 200 Hz. 200 Hz. Olha lá, tá vendo? A frequência ficou mais baixa, porém a tensão continua a mesma, 5,35 volts. Vou aumentar aqui a frequência para 1K, que estava antes. Agora nós vamos mexer na tensão, no volume. Vamos supor que eu vou diminuir aqui para 500 milivolts. O sinal fica menor, obviamente, porém, não importa a frequência que você colocar, o sinal não vai mudar de tamanho. Agora ele foi para 2,54 volts, tá? Então, pessoal, primeira coisa que nós aprendemos aqui: a frequência de amostra do amplificador classe D tem que ser alta. Tem que ser. Hoje em dia, os fabricantes utilizam a frequência aí na faixa das dezenas de kHz até centenas de kHz, depende do aparelho, tá? E assim, os componentes de saída podem ser de valor mais baixo, tanto a bobina quanto o capacitor. Porque aqui a frequência é mais alta. Não tem problema aqui do capacitor e da bobina, né? Que esses componentes aqui eles se opõem à passagem de determinadas frequências. A bobina se opõe às frequências mais baixas e o capacitor às frequências mais altas, tá? Então aqui nós já temos uma frequência amostragem para conseguir manter a resposta de frequência desse amplificador, o intervalo de frequências que ele vai manter o ganho acima de 70%, entre 15 Hz e 15.000 Hz aproximadamente. Beleza, pessoal? Então, assim que funciona o amplificador classe D de dado, tá? Então, pessoal, se você gostou do vídeo, dá um like, se inscreva no canal, aproveitem a super promoção que nós temos na descrição do vídeo aí, curso de aparelho de som, Mini System, porém esse Mini System que é do curso, ele não é amplificador classe D porque ele não é tão potente assim. Então, Mini System, vocês vão aprender as técnicas de conserto nesses aparelhos, aproveitem para fazer o curso, assim você estuda e ajuda a gente aqui no canal. Tá, pessoal? Então, se você gostou, dá um like. Se você não gostou, pode dar um dislike, seja no caso nos comentários. Vejo vocês aqui no próximo vídeo. Por enquanto, meu muito obrigado e até a próxima.